Vamos então agora à ciência, ciência que não pode ser feita sem experiência. E ao longo deste festival vamos ver em direto, a partir de vários centros de ciência viva espalhados por todo o território nacional, experiências e demonstrações, algumas delas que até podem ser feitas aí em casa. E começamos pelo observatório, pelo exploratório, que é o Centro de Ciência Viva de Coimbra, onde já está à nossa espera a professora Olívia, que nos vai falar de umas bolas muito especiais. Professora Olívia? Não Boa sei tarde. Se ela já me está Boa a ouvir. Olá, bem-vinda ao Festival de Ciência. Muito obrigada, bem dispostas. Sim, e a professora Olívia também? Pode começar também a sua experiência. Aqui. Ora bolas. Estamos a fazer bolas porque, ora bolas, é Ciência em Palco é o nome do espetáculo que temos agora no Exploratório. E para além destas bolas assim mais pequenas, temos outras bolas um pouquinho maiores para mostrar-vos. Vamos ver. Professora Olívia, explique como é que lá em casa podem também fazer umas bolas com esses materiais que têm, essas bolas gigantes. Esta é digna do Guinness. É fantástico, não é? É muito fácil. Portanto, uma parte de amido de milho para uma parte de detergente da louça e duas partes... Ups! Nem sempre funciona. Claro, claro. Para duas partes de é preciso água. Não desistir. E vão obter uma solução fantástica. É delicioso, não é? É fantástico. Tudo isto com produtos que nós temos em casa habitualmente. Sim, portanto, amido de milho deve ter, água também e detergente da louça. Mas deixem-me mostrar-vos aqui esta experiência. Digam-me uma coisa, a sua ali em casa tem alguma bola de praia? Sim. E flutua ou afunda? Acho que flutua, sim. Então, vou perguntar-vos o seguinte, conhecem esta? Essa é uma bola de petanca. Ora, Reginaldo, estou a ver que aconteceu. Muito bem, Reginaldo. E acha que ela afunda ou flutua? Essa vai afundar, seguramente. Afundar. Só há uma forma de saber. Vamos experimentar? Oh, e não é que acertou? Então, e diga-me lá. E esta aqui? Essa é uma bola saltitona. Oh, muito bem. E será que afunda ou flutua? Também afunda. Eu aposto que vamos afunde, ver afunde. Flutua. Vamos ver quem ganha. Oh! Tal como fantástico. Eu dizia. Fica ali em cima de caminho, já reparou? Ora, e esta aqui? Tem três buraquinhos. Essa é uma bola de bowling. Essa é muito pesada, eu acho uma que afunda. Tem três acha que afunda? Vamos confirmar. Só uma forma de saber é experimentar. Oh! E não é que tinha razão. Afundou realmente, isto é fantástico. Bom, eu peço desculpa, temos aqui um problema técnico. Deixaram-me outra bola de bowling. Já não vos vou perguntar, porque já sabemos qual é o efeito que causa, não é? Oh, mas essa fantástico. Não. Porque essa é feita de um material diferente, seguramente. Ora, as bolas de Berlim podem ser feitas de vários materiais, mas o que importa aqui é a densidade, Reginaldo. É essa a ciência que faz com que uma bola flutue e outra não, é isso? Neste caso em particular, é sim, senhor. Perfeito. Perfeito, professora Olívia, muito obrigado. Excelente. Obrigada pela sua participação. Eu lembro que vamos ter várias experiências ao longo deste Festival de Ciência, em direto do Centro de Ciência Viva. Neste caso foi o Centro de Ciência Viva de Coimbra, onde a monitora deste centro, que se chama Miriam Ferreira, interpretou aqui uma personagem que é a professora Olívia, que, como vimos, também é uma verdadeira artista. Exatamente, não é, garantidamente.